Vamos lá. Vire à direita. Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Vire à esquerda. Siga em frente. Na rotatória, pegue a primeira saída. Saia agora. Continue à esquerda e depois continue em frente. Siga em frente. Calculando uma nova rota.
Continue à direita. E depois, pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Siga em frente. Mantenha-se à direita. Mantenha-se à esquerda.
Continue à direita e depois continue à esquerda. Mantenha-se à esquerda. Mantenha-se à direita. Na rotatória, pegue a segunda saída. Saia agora. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Vire à esquerda. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Fizemos uma boa viagem.